Pode ligar? É porque ele te ligou, pensou que ela quer parar. Tá aí, rapaziada, é hora de jogar água no chevetão, deixar ele ir. Filé e passar um pretinho nessas rodas aí, ó. Enchi o pneu dele. Ele é só sujeira, tá, pessoal? O que que tem que fazer no Chevette ainda? Tem que fazer sangrar os freios dele, que eu não sangrei até hoje. Tá funcionando só no freio de mão. Mas eu vou lá no Claudivan, acho que eu vou sábado lá com ele e já sangrar o freio. Outra coisa é cabo de embreagem. Tem que colocar um grampo forte ali, porque o cabo de embreagem tá escapando bem no cofre ali. Beleza? E ligar a linha de combustível para pôr gasolina diretamente no tanque. Tá ok? Vamos lá. Vamos jogar uma água nele. E é isso aí. Porque tá sujo. Tá. Tá aí. Zero, ó. Só o caldo. Tá, Miguel? Vai se molhar. Ó. Só poeira. O bichinho tá limpo. Rapaz, esse carro aqui era do Eldi. Do Edivan, quer dizer. Edivan lá da Bahia. Ele, lembrando, tá? Ele que escolheu a cor, beleza? Ele poderia escolher qualquer cor que ele quisesse. Ele escolheu vermelho Ferrari. Tá? É a cor mais cara que tem. É o vermelho, pra quem é pintor e sabe. Beleza? Vamos dar um trato nele agora aí. E preparar ele, porque essa semana a gente vai começar a andar nele. Deixar ele zero, zero bala. Essa semana. Essa semana, né, Miguel? É. É isso aí. Vamos que vamos, vamos que vamos. Aí, cheveteira. Tá aí, rapaziada. Cheveteira ensaboado já. Esse aqui vai deixar saudade também, hein? Puta merda, esse carro é bonito demais, moço. Tem um aqui na minha cidade, um azul. O cara quer 4 mil. Mas tá duas vezes pior do que esse aqui tava. Esse aqui, quando eu peguei perto do outro, tá zero. Né, Miguel? Faz tempo que a gente vai aplicar, né? Faz. Ó. E é vermelho, né, cara? Vermelho é bonito demais. Zero bala. O que uma água e um sabão não faz, né? Vou colocar essa lanterna dele é já. Pode, Miguel. Mais de perto, vai, tira o sabão. Pode ir mais de perto. Mais devagar, não precisa ser tão rápido assim.
Vai. Tem que ver que o sabão tá escorrendo. Bate aqui, ó. Nessa lateral aqui, ó. Vai. Aí. Aperta. Olha lá, ó. Tem que ver o sabão saindo, ó. Vai. Aperta. Ali, ó. Não, aí eu vou passar sabão ainda. Desse lado eu não passei. Vai pra lá. Vai. Aí na frente ficou bom. Ah, até que chevette vermelho molhado até que ficou legal, né? Ficou zero. Zero bala, né? Quem lembra dele aí de jeito que era, né? E como ficou? É. Eu tenho que ir lá no Wolverine lá pegar o limpador de para-brisa dele, aqui não veio. Colocar nele. Pode contar uma coisa. Tá, pera aí, deixa eu desligar a câmera. O Miguel quer contar uma coisa pra mim. Agora tá. Aí, rapaziada, agora eu vou bater uma água aqui, ó. Eita. Ó o carro aí, Miguel, sai daí. Deixa o carro passar pra tirar essa poeira do cofre, tá? Que o motor tá limpo. Então, tá limpo não, ele tá empoeirado, né? Mas vamos tirar a sujeira, ó. Pera aí, amiga, vai te sujar, se fica aí. Sendo jogando água no, na bobina, na caixa de ignição, você pode bater água sem dó. Isso aí. Beleza. E aí? Vocês estão prontos? Ó, só ligar a câmera e começa. Desculpa aí, não vou atender não. Estão prontos para ficar com inveja do nosso amigo Edvan? Moço do céu! Que é isso, cara? Todos que acompanham o canal sabem quanto eu cacei essas rodas para colocar uma roda original nele com calota, tá bom? Mercado Livre tem? Tem. Mas é muito caro, pessoal. Muito, muito caro. Então, ficava um terço do valor do carro. Então, como era um projeto mais em conta, não teve como comprar, tá? Para quem não acompanhou o projeto, eu comprei um carro. Refizemos todos os podres do carro. Do pé do motorista ao porta-mala, trocou tudo. Tudo novo. Tudo, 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 tudo. Tiramos o motor fora, pintamos o motor, fizemos a tapeçaria zero. Eu não comprei um silicone ainda, tá? Eu limpei só por fora. Eu vou comprar um silicone pra passar no painel. Olha que coisa linda. Você tá doido, rapaz. Esse Chevette aqui ficou top, hein? E foi nosso projeto de restauração e o Edvan levou pra casa, tá? É do Edvan. Ele já tá todo em dia, a documentação dele. Tá esperando só o quê? Só o Detran voltar. Porque ele não tem recibo. Aí eu falei já com o Mauro, que é o ex-dono dele. Já veio aqui, né? Fez uma procuração. Eu vou lá tirar a segunda via do recibo bonitinho. Assinar. Pôr na cegonha. E mandar pro Edvan. Tá? Ele vai pra Bahia. E é isso aí. Aí depois, Edvan, que você pegar, meu amigo, fica a seu critério colocar umas rodinhas originais ou colocar umas rodinhas esportivas. Fica a seu critério. Funcionamento, documento, pintura, amigo, tá zero. Zero, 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 zero. Esse carrinho é top. Foi igual eu falei. Eu tava querendo achar outro, mas tem um aqui na minha cidade, um azul. O cara quer 4 mil, mas não tem documento. Tá duas vezes mais feio do que eu achei esse. Aí, como eu já sei o que a gente passa para restaurar, eu falei, não, essa eu vou passar. Deixa para próxima. Eu tenho dois projetos, né? Né, Miguel? Uhum. E aí, bonito ou não é o Chevette? Bonito. Bonito, né? Uhum. E é isso aí, rapaziada. Lavamos hoje aí o Chevette, tá? É, sábado, vou levar ele no Claudivan. Vamos fazer o quê?
linha de combustível, freios e arrumar a embreagem dele. Tá bom? Eu coloquei. Só encaixei a lanterna. Falta os dois parafusos. É uns parafusos compridos, eu não tenho. Eu vou comprar pra colocar. Elétrica dele já foi paga, já foi feita. Funciona tudo. Partida na chave. Chave de seta nova. Tudo. Tudo. Beleza? Só pegar e ser feliz. Como sempre eu falo, aqui nós não fazemos carro zero. A gente faz carro antigo. Damos o pontapé inicial e o resto é com o próximo dono. Tá bom? Opa, quer carro novo, né, Miguel? É. Comprar desse aqui, né? É. Fala aí. Eu quero falar uma coisa. Pra vocês que pensam que esse canal vai ter algum carro novo, algum carro de muita tecnologia, não. A gente só tem carro antigo. Esse aí. Antigo, não é carro igual esse. É. Não é carro igual esse? Não, é carro igual esse. É isso aí. Carro que você tem que empurrar, que você tem que lavar, fazer tudo que você quer. Fazer tudo. Isso. Não é carro que você vai lá, manda que lava jato e lava. Não, aqui é brutalidade. É isso aí. Aê. Viu aí, Miguel? Brutalidade, rapaz. Já tá crescendo no meio do carro antigo. Hã? Depois você vai se assistindo o vídeo, Marina. Calma aí, quer saber mais que todos os inscritos, pô? Tem assistindo o vídeo. Então é isso aí, rapaziada, tá? Espero que vocês tenham gostado. O carro tá bem guardado, tá bem cuidado, tá bom? Tenham paciência, todo mundo, né? Porque passamos por uma época de pandemia, né, cara? Quem faz brincadeira com isso, a mão de Deus pesa, hein, cara? Cuidado. Olha pro próprio umbigo e vê como tá a sua vida. Não fala besteira numa hora dessa. Porque foram cobrar nosso amigo lá. Nem vou falar aqui pra não dar B.O., né? Como se não tivéssemos passando por uma pandemia. Dono do Chevette, ó. Cara, é fantástico. Não me cobra, porque a gente não tem o que fazer, né, cara? Tem que esperar o Detran. Cazula lá de São Paulo também, ó. Gente da primeira qualidade. Vamos deixar a caravana dele zero. Vamos só esperar sair esses dois aqui pra nós trazer caravana. Porque não tem espaço, pessoal. Não tem espaço, ó. Tem dois aqui. Tem um ali, tem mais dois ali, tem mais dois lá dentro. Tem a caravana do Cazoo, tem o Mustang, tem o Diplomata. É muito carro. Por isso que nós vamos fazer o espaço para parar nas ruas e vai ter todo o modelo. Tudo, né, Miguel? Uhum. E aqui nós mexe com o carro, né? Aham. Uhum. A bicicleta. Parou na rua. É isso aí. Parou na rua, vai acabando. É isso aí. Finaliza o vídeo, Miguel. Vamos finalizar. Se inscreva. Ativa o sininho que você vai receber todas as notificações do canal. É, fala nas ruas. Ou fala nas ruas. E dá o like. Valeu. Valeu. Chevetão.